Galerinha do meu coração, estamos aqui. Agora é o seguinte, deixa eu mudar aqui. Muito boa noite a todo mundo, certo? Muito boa noite. Lembrando que hoje nós temos live de matemática financeira na HP 12C. E para quem acompanhou nas últimas semana passada tivemos um problema sério com o microfone. Então eu queria logo esperar aqui esse delay passar para a gente conferir se vocês estão me ouvindo bem. Deixa eu ver aqui. Deixa eu botar aqui, ver se eu estou me escutando. Só um minuto. Aqui para mim o microfone deu legal. Quero saber se deu para vocês. Então comentem aí, eu estou acompanhando. Se eu faço live no PC, faço, é no PC. Eu uso o computador, uso um programinha chamado OBS Studio para fazer a live. Uso o OBS Studio, é bem legalzinho. Então me dê um retorno aí. Como é que tá o som? Quem acompanhou semana passada viu que a gente sofreu com o microfone, certo? Então, eu espero que hoje o som esteja indo legal. Esperando só alguém me dar um retorno aqui do microfone. Boa noite, Andréa. Boa noite, Regiane. Porfírio. Boa noite, Ricardo. Ricardo recentemente entrou para a turma do curso preparatório do exame de suficiência. Sempre presente agora nas lives. Valeu, Léo. Léo, a qualidade. Eu consigo entregar pelo OBS Studio, consigo entregar 1080p, consigo entregar Full HD e consigo entregar uma qualidade de som também. Mudei o microfone, vocês estão vendo que eu não estou com o microfone na lapela, mas eu preciso que vocês comentem para mim aí se o som está ótimo. Valeu, Jusileia. Valeu, perdão, Juscelia. Valeu, Juscelia. Grande Samuel chegando. Galerinha, é o seguinte, sem mais delongas, enquanto a galera vai entrando, eu quero só dar um recado, certo? Vocês vão encontrar na descrição desse vídeo. Eu organizei uns links para vocês aqui na descrição desse vídeo, tá? O primeiro é do curso de matemática financeira na HP 12C. O meu curso de matemática financeira na HP 12C, da ProContábil Cursos. Então o link está aí. E eu chamo a atenção para uma coisa: o curso do exame preparatório, o curso para o exame de suficiência. Que agora vai ser EAD, né? A primeira edição 2020 vai ser EAD. Esse curso ele teve uma elevação de preço. Então teve uma subidinha lá. Ontem foi o último dia. E esse curso, o curso de matemática financeira na HP 12C, a nossa querida HP 12C, deixa eu botar mais pertinho aqui, focar aqui nela. Ó, o curso de matemática financeira, foca desgraça. O curso de matemática financeira na HP, ai, foca essa merda, não. O curso de matemática financeira na HP 12C, ela está com um valor, volta para mim, está com valor, esse valor aí promocional até sexta, tá? Então, quem for adquirir o curso, preparar o curso de matemática financeira, quem tiver a intenção de adquirir o curso matemática financeira na HP 12C, tem até sexta-feira para adquirir, tá? Nesse valor de R$ 59,90, vai ter uma pequena elevação. Esse valor pode ser pago no boleto e no cartão, beleza? Então, olha só, para você que está chegando agora, essa live é mais ou menos uma continuação da live da semana passada. Semana passada, vamos lá, Samuel, som e imagem ótimo, áudio está ótimo. Fiz uma adaptação aqui no microfone, ficou até mais fácil. Tirei ele aqui de mim, posicionei ele aqui na minha frente. Eu estou acompanhando aqui os decibéis que ele está captando. Para mim está legal aqui os decibéis, então, para vocês. Para quem está comentando, aparentemente tá show de bola. Show de bola. Então, vamos lá. Organizei para vocês os links, como eu vinha falando. Primeiro link aqui da descrição desse vídeo é o meu curso de matemática financeira na HP 12C, lá na ProContábil Cursos. Então, o valor promocional está até sexta-feira, depois vai ter uma pequena elevação. Essa live ela é mais ou menos uma continuação de uma que eu fiz há 3 semanas atrás. 3 semanas atrás, eu fiz uma live aqui também no YouTube de matemática financeira na HP 12C e a gente operou a HP 12C e aqui também a gente vai operar hoje. Ninguém vai anotar nada, pelo menos se anotar eu não vou ver. Eu não vou anotar. Eu quero que vocês. Olha, o cabelo tá muito grande, não tem como cortar. Os cabeleireiros salão fechado e os que abrir aqui no estado abriu agora, mas também não sou doido de ir, não. O cabelo tá grande. Demorei só para ajeitar aqui, mas está revoltado. Então, olha só. Preparei. Estava falando de quê? Ah, essa live é uma continuação de uma live da semana passada,
onde a gente trabalhou matemática financeira na HP 12C, centralizar direitinho aqui. Matemática financeira na HP 12C e a gente viu lá questões mais básicas. Hoje eu trouxe 12 questões de nível intermediário. Então hoje a live é para ser um pouquinho mais pesada aí, um pouquinho mais complicada, tá? Então lembrando, primeiro link é do meu curso de matemática financeira na HP 12C, promoção até sexta-feira. O segundo link que tem na descrição do vídeo é a primeira parte dessa aula de matemática financeira. E lá na aula de matemática financeira, eu gravei um pequeno vídeo de 10 minutos para você aprender a configurar a sua HP. Eu até fiz uma chamada no Instagram hoje, mais cedo, quando eu anunciei essa live de matemática financeira, eu coloquei um vídeo lá de 10 minutos para você configurar a sua HP. Então, se você quiser configurar a sua HP e tudo, quiser aguardar, você pode pausar esse vídeo aqui, essa live, ou então depois você assiste e vê como faz. Ou depois você escolhe, mas assiste o vídeo que eu fiz de configuração, tá lá no Instagram, vídeo de configuração da calculadora HP 12C, tá lá, você configura para poder fazer tudo que tem que ser feito com HP 12C. O terceiro link é um link para que você puder ajudar, puder doar o Manja Favela. A logo do Manja Favela vai ficar aparecendo durante a live, se você puder doar para a CUFA, Central Única das Favelas, Projeto Manja Favelas, nesse tempo de pandemia, é uma entidade que particularmente eu faço doações, então eu gostaria de estimular vocês a fazer também. O quarto link é o material dessa live, claro, porque assim, nessa live de matemática financeira, a gente fica vendo as questões, a HP e as questões. Mas se você quiser imprimir, se gostar de riscar e tal, você pode baixar o material e acompanhar pelo material, botar mudo aqui na live, tentar responder sem a minha ajuda. Tentar responder para a gente ficar sincronizado e você tentando aí, mas eu já adianto, tem umas questões meio cascudinha hoje, vamos botar cabeça aqui para funcionar. E depois tem outros links que eu coloquei, um aulão de matemática financeira e outra live que eu fiz lá em 15 de abril, que é uma live lá no começo do isolamento. E uma outra live de matemática financeira. Então, assiste essa live hoje, assiste ela toda, depois corre nos links, tem muita coisa legal separada nos links, tá? Eu acho que 10 minutos é um tempo de tolerância bem, bem satisfatório. Então, a de desconto é da morte, é, Tamires? Rapaz, diga isso não, tão boazinhas as questões. Samuel, tá com valor promocional até o curso, ele é R$ 89,90. Ele até sexta-feira tá por R$ 59,90, R$ 30 de desconto. R$ 89,90 por R$ 59,90 até sexta-feira tá nessa promoção, tá? Então vamos lá, vamos começar nossa aula. Deixa eu mudar aqui a descrição. Ah, e aquele recadinho rápido, né? Lembrando que se você puder ajudar o canal, doar para o canal continuar se mantendo no ar, você pode doar aqui no PicPay, beleza? Então vamos lá, eu vou me posicionar aqui, olha só, pronto, vim aqui para um cantinho aqui onde eu não atrapalho os slides e a gente pode começar a nossa live sem maiores problemas. Deixa eu me encolher só um pouquinho aqui, que eu tenho um pouquinho de toque de simetria, ó, só um pouquinho para não ficar tão perto aqui dos links. Do link do Manja Favelas, que eu já falei, gostaria muito que você, quem pudesse doar, ajudasse lá o projeto Manja Favela, da Central Única das Favelas, a CUFA. Pronto. Me coloquei aqui mais de um cantinho para não ter, para satisfazer o meu toque de simetria. Então vamos lá, vamos começar. Todo mundo aí me ouvindo bem, todo mundo pega a sua HP. Lembrando que quem não tem a HP, sem problema. Baixe o aplicativo no celular para acompanhar essa live, que a gente tem umas questões bem legaizinhas para responder. Então, vamos lá, galerinha. Olha só, aqui é a nossa querida HP. Aí eu lembro mais uma vez, é importante que você dê um pulinho, lá no meu Instagram. Eu postei lá no Stories uma chamada para um vídeo ensinando a configurar a sua HP, tá? É interessante que você vá lá, que você dê um pulinho lá, porque a gente vai usar a HP aqui
e você pode ter alguma dificuldade com configuração. E lembra, aproveita, lembra de curtir lá, de me seguir no Instagram para não perder conteúdo, tá? Vamos lá, olha só. Chegou aqui, deixa eu acionar aqui a minha HP. Eu vou acionar aqui a minha calculadora HP 12C. Pronto, vocês perceberam aí que deu uma pequena mudança. Teve uma pequena mudança aí na configuração. Então vamos lá. Olha só que beleza. Uma questãozinha aqui para a gente começar. Uma indústria pretende investir em maquinário com vistas a aumentar a sua produção. Para tanto, adquire uma máquina a prazo, cujo valor foi dividido em três parcelas mensais iguais de 10 mil, postecipadas. Considerando que a taxa de juros do fornecedor é 10% ao mês, o valor à vista da máquina é. Galerinha, questãozinha mamão com açúcar. Essa aqui tá de graça. É das primeiras questões que a gente vai trabalhar, belezinha? Então, olha só. Vamos interpretar aqui essa questão, porque aqui a gente não só resolve, aqui a gente entende e aqui a gente aprende. Uma indústria pretende investir no maquinário, blá blá blá, para tanto adquirir uma máquina a prazo, valor três parcelas mensais iguais de 10 mil reais postecipadas. O que é que significa a palavra postecipadas? Quer dizer que o primeiro pagamento já foi jogado para o primeiro período, daqui a 30 dias, já que estamos falando em prestações mensais e os juros também é ao mês. Então, é o seguinte: se fossem antecipadas, é porque foi 10 mil de entrada, entende? Postecipadas é porque não teve entrada, foi só parcela. Antecipadas é porque a primeira é paga no ato. Se a primeira é paga no ato, sobre ela não incide juros, a gente teria que tirar do cálculo. Não é o caso aqui. Mas, ó, questãozinha mamão com açúcar aqui. Uma indústria, tá, vamos ver os dados, cujo valor foi dividido em três parcelas mensais iguais a 10 mil. Qual é a tecla na HP que corresponde à parcela? Fala daí que eu escuto. Professor, ninguém vai achar você doido, não. Fala aí, tá com fone de ouvido? Qual é a tecla da HP que corresponde à parcela? Já vimos aqui. Qual é? Isso, PMT. Muito bem. Ninguém está achando você doido, não. Sua família já desistiu de você. Então, você pode falar, pode me responder aí sem preocupação. Então, 10 mil PMT. Apertei 10 mil, apertei PMT e cadastrei a parcela. Professor, mas tem uma informação que foi dada antes. A questão diz que são três parcelas. Três parcelas. Se são três parcelas, então são três períodos. Eu olho para cá, galera, porque vocês estão aqui do lado para mim, tá? Eu estou acompanhando aqui os comentários. Olha, galera, PMT, PMT. Pois é, lembrou aqui, ó. Lembra de deixar o like, viu? Quem está assistindo o vídeo, lembra de deixar o like, lembra de curtir o vídeo e manda para os colegas também que podem aproveitar. Então, olha só, 10 mil é PMT. Três parcelas, 10 mil PMT. Três. Qual é a tecla na HP que corresponde à parcela? É o N, que é número de períodos. Então você aperta 3 e aperta N. O que é que a gente já disse para HP? HP é o seguinte, ó, 10 mil reais é a parcela, 10 mil PMT. E são três parcelas. Aperta 3 e aperta N, que é a tecla da HP que corresponde a número de parcelas. Considerando a taxa de juros, eita, a taxa de juros é 10%. A questão está muito fácil, já tá, entregou tudo. 10%, 10 e aperta I. Então, até agora nós fizemos. Lá no N, que é o número de períodos, colocamos 3N para cadastrar o número de períodos, o número de parcelas. Lá no I, que corresponde à taxa, nós digitamos 10 e apertamos I, cadastramos a taxa. E cadastramos a parcela que é PMT, 10 mil PMT. Ele quer o valor à vista da máquina. O valor à vista da máquina, também conhecido como valor presente, ou no inglês, com a fluência incrível que vocês já conhecem, present value. Present value é qual tecla? Present value é a tecla PV. É a tecla PV. Eu venho aqui e só faço apertar PV, encontro o valor de 24.868. 24.868. Tá certo isso? Tá certo? Três parcelas antecipadas, 24
868,52. Eu apertei uma coisa diferente, que eu acho que o meu gabarito deu diferente aqui. F Reg. Vê se eu não birutei aqui. 10 mil é a parcela PMT, 3 parcelas N, 10% é a taxa I, aperta PV, 24.868,52. Quem achou os valores? Quero respostas. Quero respostas. Live de matemática financeira. Vocês sabem que a gente faz com respostas. Cadê o PV de vocês? Todo mundo achou? Todo mundo bateu? 24.868,52. Todos bateram aí? Vamos lá, cadê vocês? Cadê vocês? Aqui tem um pequeno delay. Eu transmito no OBS, tem um pequeno delay aqui. Todo mundo? Estamos alinhados? 24.868. 10 mil é a parcela. 3 é o número de períodos, 10% é a taxa. Qual é o PV? 24.868. Então, 24.868 é o valor da máquina à vista. É o valor da máquina à vista. Pronto, acabou. Professor, mas o que foi que a gente fez aqui? A gente fez. Informamos a HP qual era a taxa. Informamos a HP qual era o número de períodos, informamos a HP qual era a parcela. Eu limpei para fazer mais uma vez para você ver uma coisa. 10 mil, 10, opa, deixa eu apagar aqui. 10 mil, e danado, 10 mil, 10 mil é a parcela, 3 é o número de períodos, 10% é a taxa, PV. Aí alguém fica, professor, deu negativo, tá errado? Não. Olha só. O que a HP calcula para a gente é fluxo de caixa. Ele entende que se a gente não colocou 10 mil positivo, que era a parcela, entrou 10 mil, entrou 10 mil, entrou 10 mil para comprar a máquina. Quem vendeu a máquina, quando vendeu, vendeu entregando a máquina. Então, se a parcela foi cadastrada positiva, dinheiro que vai para a loja, dinheiro que vai para a loja, dinheiro que vai para a loja, o resultado PV tem que ser negativo, porque é a máquina que saiu da loja. O fluxo do movimento do dinheiro e dos bens de valor, eles são contrários. Imagina que você é a loja. Se entra dinheiro positivo na parcela, o bem que sai é um bem que vale dinheiro e sai e fica negativo. Para provar o que a gente está dizendo, eu vou fazer colocando uma coisa diferente. Eu vou colocar o 10 mil negativo, imaginando que eu comprei a máquina 10 mil negativo. Para tornar negativo, eu teclo CHS e aperto PMT. Coloquei 10 mil, apertei CHS para mudar o sinal e teclei PMT. Mesma coisa para o período, são 3, mesma coisa para a taxa, que é 10%. Dessa vez eu coloquei a parcela negativa. Eu paguei o dinheiro saiu do meu bolso. Qual é o valor presente? O valor presente é positivo, porque a máquina veio para mim, o maquinário que a indústria comprou. Entendeu? Então a questão de sinal é só para dizer o sentido do movimento do dinheiro, que entra do dinheiro que sai. E isso você tem que fazer de cabeça, tem que fazer de cabeça para poder resolver as questões. Sem anotar nada, que é o meu desafio para hoje. Então, questão 1 superada, marcar aqui no meu. Deixa eu passar E claro, né? Ninguém é tão inteligente que não possa errar. Ainda mais eu, que sou meio tapado. Anotei aqui meu gabarito para acompanhar essa live com vocês. E vou marcando aqui as questões que eu já vou respondendo. Opa, pelo amor de Deus, não bate nessa câmera não, no cabo da câmera não. Semana passada também a câmera deu um bode aqui. A gente ficou tenso aqui semana passada. Quem? Lembrando que toda quarta-feira nós temos live. Toda quarta-feira nós temos live. E semana que vem é orçamento público. Semana que vem a live é sobre orçamento público. Então a questão 1, respondida, batida. Como é que limpa a HP para partir para a próxima? F, fim, F, reg. Limpei a HP.
Vamos lá, vamos para a próxima questão. A empresa Nova Limitada contraiu um empréstimo em um banco comercial de 150 mil reais e foi contratado para ser pago pelo sistema francês, ou tabela Price, em três prestações anuais, a taxa de 15% ao ano. Qual será o valor das prestações? Questãozinha boa também. Aí vamos lá. Contraiu o empréstimo do banco, 150 mil, beleza. Sistema Price. Professor, o que danado é sistema francês, sistema Price? Os sistemas de amortização mais famosos são dois. Sistema SAC, que é sistema de amortização constante. Ele é muito famoso nos financiamentos imobiliários, que a parcela vai caindo. E tem o sistema Price, que é o sistema francês, que é aquele que tem parcelas que são iguais, são constantes, e essa parcela é composta de sempre valor de amortização e valor de juros, distribuídos de modo que as parcelas fiquem sempre iguais. Ah, professor, então se eu for na Honda e financiar uma moto e pegar um carnezinho 60 parcelas de 415, eu sei que tem juros. Se a parcela ela é igual sempre, eu posso dizer que ela é sistema Price? Pode. Juros compostos, financiamento de veículos, empréstimos pessoais também, que a parcela se mantém constante, é sistema francês ou tabela Price. E lembrando que Price e SAC são ensinados no curso de matemática financeira na HP 12C. Então vamos lá. A empresa Nova Limitada contraiu um empréstimo em um banco comercial de 150 mil. Vamos tirar os dados aqui. Então, vamos responder da perspectiva minha, tá? Do cliente. A empresa nova, quando eu peguei os 150 mil, foi 150 mil reais positivo que entrou para mim. No dia que eu contraí o empréstimo, 150 mil entrou para mim. Esse é o valor no início, é o valor presente. Então, 150 mil. PV, já cadastrei o PV. E foi contratado para o sistema francês. Eita, de novo, ó, três prestações anuais. Então aperto 3 e aperto N para cadastrar três prestações. E é uma taxa de 15% ao ano. Digita 15, que é a taxa, e digita I, 15%. Já informei a HP o valor do empréstimo. Eu peguei 150 mil. Já informei a HP quantas são as parcelas, 3N. Já informei a HP qual é a taxa de juros, 15I. Informações apresentadas para a HP, eu posso perguntar, ela pergunta o quê agora? Qual será o valor das prestações? Eu vou lá e simplesmente teclo em PMT. 65.696,54 centavos. Como o Leonan bem colocou aqui para mim e a Beatriz também. Beatriz sempre presente nas lives de matemática financeira. Abraço, Beatriz, está lá também na turma do curso preparatório. Então, 65.696. Mas, professor, deu negativo. Por que que está errado? Deu negativo? Não. A gente não botou que 150 mil era positivo, porque eu peguei o empréstimo, o dinheiro está entrando. Se quando eu pego o empréstimo, o dinheiro está entrando, quando eu pago, parcelo, o dinheiro está saindo. É só uma representação de fluxo de caixa. Só uma representação de fluxo de caixa. Questão 2, superada. Vamos para 3. F, FIM, para limpar as memórias financeiras. E FCLX, para limpar a memória da pilha de armazenamento. Pilha de armazenamento? Como assim? O que é régio? O que é FIFIM? Professor, não sei o que está acontecendo, não estou entendendo. Acessa a primeira parte dessa aula, acessa a outra live, o link está na descrição, que lá eu expliquei tudo isso. Então vamos lá, vamos para a próxima questão. Eita, a empresa comercial aplicou 100, ou para gostar de 150 mil, aplicou 150 mil a juros simples. Há uma taxa de 12% ao semestre. Após 5 meses, ela resgata todo o montante e aplica em outro investimento a taxa de juros composta de 5% ao ano por 2 anos. No final da segunda aplicação,
o valor do montante é? E aí? Eu disse a vocês que hoje eu ia colocar vocês para pensar, para usar mais a cabeça do que na última live. E essa é a primeira questão que eu vou querer que vocês façam isso. Deixa eu tomar uma aguinha aqui. Aguinha. Eu sou muito ruim para tomar água. Então, tenho que comprar uma garrafa desse tamanho, eu encho ela de dia, de manhã, e eu sei que eu tenho que, no mínimo, tomar ela, que são 2 litros d'água. Então, só um minutinho. Você que está aí, lembre de se hidratar. É uma cacimba, não é nem uma garrafa, não. É uma cacimba isso aqui. Então vamos lá. Vamos seguir. É, uma empresa comercial aplicou 150 mil a juros simples. Mas, professor, juros simples? Juros simples na HP, professor? Peraí, não. Juros simples não é na HP. Juros simples é aqui, ó. É no seu juízo. Então vamos lá. Uma empresa comercial aplicou 150 mil a juros simples, uma taxa de 12% ao semestre. Só que não durou um semestre. Ele resgatou com 5 meses. Então, peraí. 12% ao semestre dá quanto por mês de juros simples? É só pegar 12, enter, 6 meses para dividir. Porque em juros simples é assim. Não tem a conversão de taxa, é bem tranquilo. 12% ao semestre de juros simples é o mesmo que 2% ao mês, porque 12% dividido por 6 meses dá 2% ao mês. E tirou com 5 meses, então isso vezes 5. Ah, então nessa primeira aplicação você sabe o quê? É que eu calculei para ser bacana, mas era para ter feito só de cabeça. 12% de juros simples ao semestre, 12% dividido por 6 dá 2% ao mês. 2% ao mês por 5 meses dá 10%. Então, eu vou fazer 150, o quê? Enter, 10%, soma, 165 mil. Então, a minha primeira aplicação de 150 mil a juros simples, de 12% ao semestre por 5 meses, rendeu 10%, fiquei com 165 mil. Aí, esse valor eu resgatei e apliquei de novo. Ah! Se eu resgatei e apliquei, agora é a juros compostos. Então, vamos lá. Esse 165 mil vai ser aplicado de novo. Ele virou agora um novo PV. Então, lembra que a gente combinou na última live? PV, a gente sempre vai cadastrar negativo. CHS PV. Porque o dinheiro está saindo. Porque a gente já imagina que no final vai encontrar o resultado positivo. Então, 165 mil negativo PV. Foi reaplicada uma taxa de juros compostos, 5% ao ano. 5 taxa. Por 2 anos. 2N, número de períodos. E ele pergunta no final da segunda aplicação, o valor do montante é... Eu venho aqui e aperto só... Oh, a tecla do montante. Como é a tecla do montante? É FV. FV significa o quê? Future Value. E nesse, esse meu inglês de verbo to be. É, vamos lá. FV, 181.912,50. Só isso. Professor, a gente não vai anotar nada. Eu prefiro que você não anote. Tá? Eu confesso que tem umas questões aí para frente que... Para fazer... Só de cabeça, mas assim, é treino. Tudo é treino. Tudo é treino. Matemática também é treino. Matemática financeira também é treino. Sabe qual é o problema? Muitos tiveram nos primeiros anos de escola, tiveram aulas de matemática. Às vezes o professor não tinha tanto método. Às vezes matemática sempre foi vendido para vocês como uma coisa muito ruim, e não é. Então, assim... É complicado, hein? Botar agora, e a calculadora eu sei que acostuma, por isso que eu também gosto de HP 12C, porque eu quero que vocês usem o juízo, usem a cabeça para pensar, não só anotando e vamos lá, vamos ter que imaginar, sabe aquela habilidade que você usa para gravar letra de música? Pronto, você grava Faroeste Caboclo, eu aprendi uma vez, tem uns 15 anos, sei até hoje, toda, então vocês também gravam letras de música. Isso aqui é treino. É, questões de matemática é treino, beleza? E a gente vai ter umas questões boas para treinar aqui.
Se você eventualmente não conseguir acompanhar alguma questão, pausa, volta, assista a live uma, duas, três vezes. No site você encontra meu contato. A gente pode até bater um papo se você precisar de uma ajuda extra. A gente bate um papo e eu às vezes demoro a responder, mas eu sempre respondo. Então vamos lá. Vamos seguir então. Achamos, questão 3. Gabaritada aqui, gabaritada pela Gisele também. Vamos lá. F, fim, para limpar memórias financeiras. E F, rege, para limpar as memórias de registro. Então, vamos lá. Passei aqui mais uma questão. Ao comprar uma calculadora em uma de... Mas só a Gisele respondeu essa questão comigo. Valeu, Gisele. Abração, Gisele. Sempre presente também nas lives. Aliás, a galera, meio esses 30, a galera meio que se repete. É muito bom ver todos vocês aqui toda semana. A gente tem sempre esse encontro aqui. Então vamos lá. Ao comprar uma calculadora em uma determinada loja, certo cliente ganhou um desconto de 10% sobre o preço anunciado. Se a loja ainda lucrou 30% sobre o preço de custo do produto, que foi de R$ 45, então qual foi o preço anunciado pela loja? Olha, essa questão, porque eu estava falando de usar a cabeça, ela é muito boa. Vamos fazer o seguinte, eu vou me aproximar aqui no microfone até você vai, se puder fazer um exercício comigo, é uma sugestão interessante. Vamos lá. Feche os seus olhos, tá? Feche os olhos. Eu vou ler a questão e a gente vai construindo essa imagem, vai construindo essa imagem juntos. Ao comprar uma calculadora, vamos tentar ser bem lúdicos aqui. Vamos ser bem lúdicos. Então, confie em mim. Feche os olhos. Ao comprar uma calculadora em uma determinada loja, certo cliente ganhou um desconto de 10%. Então, imagine na sua cabeça assim, dois lados. De um lado vai ter um percentual de 90%, que foi o valor que ele pagou, e do lado tem os 10%, que é o desconto. Vai imaginando comigo. É, pode ser de olho aberto também. Você vai olhar, vai projetar na sua mente. 10% foi o desconto. Então, 90% é o que eu paguei na calculadora. 10% é o desconto. Paguei 90%, 10% é o desconto. Dos que eu paguei o 90%, agora se concentra nele. Vamos continuar. A loja ainda teve um lucro de 30% sobre o preço de custo do produto, que foi de 45%. Então, quando eu paguei esses... Guarda os 10%. Quando eu paguei esses 90% à loja, ela comprou a calculadora por 45 e botou 30% de lucro em cima. E esse valor corresponde aos 90% que eu paguei. Então, como é que eu vou encontrar o valor dessa calculadora? Como é que eu vou encontrar o valor dessa calculadora? Ó, 45 foi o preço de custo, não é? A loja lucrou quanto em cima? A loja lucrou 30%. Enter. 30%. Soma. Então, eu paguei 58,50 pela calculadora. Consegue enxergar comigo? Eu paguei 90% do valor da venda, mas quando eu paguei 90%, a loja ainda lucrou 30% em cima dos 45%. Vou limpar aqui, ó. Era 45 o preço da calculadora. 45. A loja lucrou 30%. Eu descubro quanto é 30% da calculadora. Isso foi o lucro da loja. Mas aí eu somo com o valor de custo, que é 58,50. Então eu paguei 90% da calculadora, esse 90% corresponde a um preço de 58,50, que é 45 mais os 30% de lucro em cima. Só que a questão quer saber o preço anunciado pela loja, ou seja, pega os 10% de volta. 58,50 corresponde a 90%. Qual é o preço total da calculadora então? Eu tenho que fazer como? 0,90 divide R$ 65. Era o preço cheio. Ah, professor, essa última parte aí eu não peguei. Vamos lá. Eu falei de novo para chegar nessa parte, mas vamos lá. R$ 45 o preço da calculadora. Eu sei que a loja lucrou 30% em cima. Então, 30% dá 3,50, que eu somo com o preço da calculadora, 58,50. Aí você tá. O que eu estou fazendo com vocês aqui é regra de três simples de cabeça. Olho fechado, eu vou fechar com você. Preço da calculadora que eu não sei equivale a 100%. 58,50 equivale a 90%.
Esse preço eu não sei. Aqui é 90%. Esse 58 passa para ser multiplicando 100, 90 vem para cá dividindo, 100%, 90%, fica o valor dividido por 90%. Então, quando você quer encontrar um percentual do desconto, porque eu não posso simplesmente chegar aqui e dar 10% de desconto e somar. Não bate, não bate. Porque o desconto foi dado sobre o preço de venda. O desconto, ele é no preço cheio, não é no preço que você achou de 90%. Esse valor já é quando tiraram 10. Professor, não estou conseguindo acompanhar essa última parte, então se você não acompanhou a última parte, faz regra de 3, anota. Mas se você tentar um pouquinho, você acompanha, prática, não fica boladona se não estiver rolando. Com o tempo rola. Então, 45, enter, 30%, soma, 58, 50. Aí você pode fazer. Lembra que isso daqui é o quê? É os 90%. O que você pode fazer? 58, 50 corresponde a 90%. X corresponde a 100%. Meios pelos extremos, você vai... É o mesmo que o que eu fiz aqui para agilizar, é só dividir por 0,90, que é 90%. Dá, 58,50, enter, 0,9, divide. R$65 é o preço da calculadora, beleza? R$65, preço da calculadora. Marca 65 na quarta questão dessa nossa live e vamos... Limpa as memórias e vamos partir para a próxima. Eita! Então, ó, vamos usar a cabeça. Vamos usar a cabeça, porque aqui a gente consegue usar a cabeça. E, ó, eu garanto a vocês, um pensamento matemático apurado facilita a sua compreensão para qualquer outra coisa. Quando você começa a conseguir enxergar padrões, quando você começa a conseguir enxergar relações de grandeza, você começa a conseguir enxergar até questões de espaço, posicionamento, melhora quando você desenvolve um bom pensamento matemático. Então, você tenta enxergar, constrói lá. Tem um filme que é Uma Mente Brilhante, que é um mais antigão, acho que é com Russell Crowe, e tem o outro, como era, meu Deus do céu? O Homem que Viu o Infinito. Esse é um pouquinho mais recente, é com um cara indiano. São dois filmes que falam de pessoas com pensamentos matemáticos excepcionais e são ótimas dicas de filme, inclusive. Então, vamos lá. Ah, e tem Gênio Indomável também. Gênio Indomável, eu acho que é com aquele menino do Identidade Born. Gênio Indomável... Meu Deus, como é o nome dele? Não lembro agora. Mas Gênio Indomável, Uma Mente Brilhante e O Homem que Viu o Infinito. Três filmes muito bons. Então, olha só, vamos lá. Próxima questão é a questão 5. Num cenário econômico inflacionário, a taxa real de rendimento de uma aplicação financeira difere da sua taxa efetiva. Aqui uma afirmação. Nesse contexto, um capital é aplicado a uma taxa nominal de 20% ao ano, capitalizado semestralmente. Olha esse capitalizado semestralmente, que faz muita diferença. Assim, ao final do período de um ano, cuja inflação foi estimada em 6%, a taxa real de rendimento da aplicação será de aproximadamente... Esse é o tipo de questão... Ah, pessoal, só um parêntese. Essas questões são questões com Consulplan de matemática financeira de outros concursos que a Consulplan realizou de 2018 para cá. Então, assim, se o seu objetivo é exame de suficiência, que inclusive agora vai ser online, a primeira edição de 2020. Se o seu objetivo é exame de suficiência, aqui já é a Consulplan perguntando, tá? Então, olha só. Num cenário econômico inflacionário, taxa real é diferente de taxa efetiva. Claro, porque a gente tem a inflação. Você aplica um dinheiro numa aplicação, ele rende, só que a inflação também tem que ser considerada porque no tempo que o seu dinheiro está parado rendendo, os produtos estão ficando mais caros. Os produtos estão tendo seus preços elevados por conta da inflação. Então, você aplica o dinheiro, ele rende. Só que a inflação faz o preço das coisas subir. Então, aquele seu rendimento não é todo real. Ele é
Ilhéu da aplicação, mas eu tenho que descontar a Ilhéu da aplicação, só que eu tenho que descontar a inflação. E tem um pequeno problema. Muita gente quer fazer assim: ah, apliquei dinheiro no investimento, rendeu 20%. A inflação foi 6%. Então eu faço 20 menos 6. Olha, quando eu escuto alguém falar isso, dá uma dor no coração tão grande. Não, é só fazer a diferença. Rendeu 20, eu perdi 6. Não, você nunca pode fazer isso com taxas. Nunca pode fazer isso com taxas. As taxas sempre se relacionam por razão e proporção. Ou seja, ou é uma dividido pela outra, ou é uma vezes a outra. Não tem negócio de soma e subtração, não. Então vamos lá. Professor, então aqui como é que seria? Primeiro, esses 20% de taxa nominal não é a taxa efetiva. Porque esses 20% ele é capitalizado semestralmente. O que é que significa dizer? 20% ao ano quer dizer 10 e 10, capitalizado semestralmente. É 10% no primeiro semestre e 10% no segundo semestre. Isso não dá 20%. Lembra que alguns anos atrás, se você tem conta em banco há um certo tempo, tem a obrigatoriedade, os bancos tiveram obrigatoriamente que colocar as taxas efetivas de todos os empréstimos, porque eles colocavam muitas vezes isso aí, juros de 12% ao ano capitalizado mensalmente. 12% ao ano capitalizado mensalmente é 1% ao mês, e 1% ao mês ao longo de 12 meses é juros sobre juros, e isso dava um valor muito maior às vezes. Então vamos fazer o seguinte aqui, vamos descobrir primeiro nessa taxa nominal de 20%, quanto é realmente a taxa efetiva da aplicação? Como é que eu faço? Se é 20% capitalizado semestralmente, é 10% no semestre, 10% no outro. Então, 1,10, que é 10%, duas vezes. Enter, eleva ao quadrado. 2, eleva. Pronto, aqui está a taxa. Ah, professor, mas não mudou praticamente nada. Não, não mudou. Eu vou colocar aqui cinco casas, apertando o F5, para você enxergar junto comigo aí, ó. Então, 20% ao ano capitalizados semestralmente, 10% num, 10% no outro, 10% duas vezes, 10% ao quadrado dá 1,21, ou 21%. Aí agora, como é que eu vou descontar a inflação? Para descontar a inflação, eu divido. Ah, professor, e por que um? Porque em regras de transformação de taxa, você sempre tem que somar com um, para que um, sendo inteiro, ele garanta a manutenção da proporção e você faz a operação só com as taxas. Então, 1,21, enter, 1,06. De onde é que vem esse 6? Questão aí, ó. 6% é a inflação. Então, eu vou dividir um pelo outro. Dividir um pelo outro. Deixa eu botar só quatro casas aqui que fica melhor de enxergar. Dividir um pelo outro. Dividir o quê? Eu dividi a taxa nominal transformada em efetiva da aplicação pela taxa de inflação e encontrei a taxa real. Taxa efetiva dividida pela inflação é que dá a taxa real. E aqui eu faço o quê? Eu vou subtrair o 1 menos, e vou multiplicar por 100, 100 vezes para voltar para porcentagem. Ficamos com 14,15%. Professor, então, para isso, está me dizendo, então, que se eu tiver uma aplicação, eu invisto em tesouro direto, certo? E o tesouro direto está me rendendo 6% ao ano. E a inflação deu 3%. Quer dizer que eu não ganhei 6% na realidade? Não. A taxa de rendimento da aplicação até pode ser 6%. Mas quando você resgatar o dinheiro, depois de um certo tempo, esse dinheiro não consegue mais comprar as mesmas coisas que ele comprava antes, porque as coisas sobem de preço e a elevação dos preços é a chamada inflação. Então, para encontrar a taxa real, sempre é a taxa efetiva dividida pela taxa de inflação, sempre somando 1.
convertendo o número decimal e somando 1, beleza? Então, 20% e 6%, 1,20 e 1,6. Aqui só não foi 1,20 e 1,6 porque é capitalizado semestralmente. A gente teve que dividir 10% com 10%. É esse tipo de coisa que torna a matemática financeira tão interessante para o seu dia a dia. Porque vocês compram parcelado, financiam bens, fazem operação de crédito no banco, vendem para os clientes parcelado, vendem com desconto. Tem que calcular tudo isso para saber como fazer o dinheiro trabalhar para vocês. Porque, tantos por cento a prazo, tantos por cento desconto à vista, mas você tem que saber se é interessante para você. Às vezes você acha que está ganhando e não está. Está empatando, às vezes pior, está perdendo, está pagando para trabalhar. Acontece muito. Eventualmente eu faço visita, faço consultoria em precificação a algumas empresas e eu vejo a galera faz algumas coisas absurdas. O cara esquece de jogar custos que são assim básicos na hora de precificar e ele não consegue pagar as contas e não entende. Não entende que ele esquece de colocar um monte de coisa que implica no preço dos seus produtos. Mas vamos seguir. Vamos para a sexta questão dessa live. Isso, sexta questão. Vamos lá. Um cliente... Todo mundo em silêncio, para ninguém comenta nada. Questãozinha de taxa é tensa, né? Questãozinha de taxa é complicada. Vamos lá. Um cliente fez... Mas lembra de ficar avisando aqui ao seu amigo, ao seu querido professor. Lembra de avisar se o som está indo legal. Lembra de avisar se estão me ouvindo bem. Lembra de me dar esses feedbacks aí, porque às vezes eu fico nas cegas aqui. E é muito bom quando vocês me dão retorno. Beleza? Então vamos lá. Um cliente fez um empréstimo em um banco e pagou uma taxa de 10% ao ano. Boa noite, Leonardo. 10% ao ano a juros compostos. Se a dívida em 2 anos chegou a R$108.900, então o valor do empréstimo foi uma questão mais fácil para a gente relaxar dessa questão anterior de taxa, que é meio choquinha. Um cliente fez um empréstimo em um banco e pagou uma taxa de 10% ao ano. Então, 10. Primeira informação dada, a taxa. 10 e aperta I. Se a dívida em 2 anos... 2 anos é o tempo, né? O número de períodos. Então, 2N. Eu estou colocando sempre assim, direto, porque vocês estão vendo que a taxa é ao ano e o tempo é em anos. Então, eu não estou nem perdendo tempo falando em conversão. Somos todos adultos, já nos conhecemos aqui há um certo tempo, então eu confio na expertise de vocês. 10% é a taxa, coloquei 10i, 2 anos, coloquei 2n. A dívida chegou a 108.900, ou seja, esse é o valor da dívida no futuro. Esse é o nosso FV. Então, 108.900 FV. Cadastrei número de períodos, número de parcelas, cadastrei a taxa e cadastrei o valor futuro. Leonan já matou aí. E cadê a galera? Galera, mais galera matando aí. Eu vou lá e aperto PV. Ah, professor, negativo de novo. Ó. 108 mil é a dívida no futuro. É o valor que o banco vai receber. Por isso que é positivo. Aqui foi quando o banco fez o empréstimo. Quando o banco fez o empréstimo, ele me entregou o dinheiro. Ele me entregou, o dinheiro saiu. Fluxo de caixa negativo. E agora ele vai receber fluxo de caixa positivo. Leonan, Beatriz matando também. Então, questãozinha, ó. Gabaritada aqui, 90 mil. Chegamos, ó, FFIM para limpar memórias financeiras, FCLX para limpar as memórias da HP. Vou passar aqui. Rapaz, acho que eu encontrei aqui um jeito desse microfone ficar legal, porque hoje não tivemos problemas com o microfone, né? Não tivemos problemas com o microfone. Todo mundo está aqui escutando bem, o microfone está aqui, eu estou me mexendo de boa, ele está paradinho aqui na minha frente. Para vocês entenderem como é que está aqui, ó, está aqui o microfone. Tá paradinho aqui na minha frente. E é isso aí. Vamos continuar com a nossa querida live de hoje. Cadê minha HP? Tá aqui, FFIM, FCLX.
É uma mania que a gente vai adquirindo para sempre limpar as memórias. E eu tô aqui acompanhando vocês, todo mundo aí, Gisele, Simone, Patrick. Simone falou comigo mais cedo, não foi, Simone? Para pegar o material. Espero que tenha dado certo, espero que você tenha conseguido imprimir o material. Lembrando que o material está disponível aqui na descrição do vídeo, beleza? Foi Simone mesmo. Simone mesmo. Então, vamos lá, vamos continuar. O cliente de uma loja efetuou a compra de alguns produtos, pagando 10% de entrada e parcelou o restante em 6 vezes a juros simples de 2% ao mês. Se os juros totalizaram R$ 108,00 e o valor pago por um dos produtos correspondeu a 30% do total pago pela compra, então o valor pago pelo restante da compra foi... Valeu, Simone. Essa é mais uma questão que eu quero que vocês usem a cabeça. Mas vamos fazer o seguinte. Agora, naquele momento, naquela outra, ficou um silêncio cadavérico aqui. Então, vamos lá. Ó, aqui eu vou forçar um pouco para quem conseguir, quem puder acompanhar. Quem não puder, de boa também. Quem quiser anotar o que a gente vai fazer agora, você pode anotar. Eu vou explicando o que, é que a gente está construindo na nossa imagem mental e você vai anotando. Então, olha só. O cliente de uma loja efetuou uma compra de alguns produtos, pagando 10% de entrada e parcelou o restante em 6 vezes a juros simples de 2% ao mês. Então, você pode pegar um papelzinho aí, um papelzinho e colocar assim. De um lado, 10%, que é o que ele pagou de entrada, porque o que a gente paga de entrada, bebê, não sofre taxa de juros, não sofre juros. Não tem incidência de juros do dinheiro que é pago à vista no ato. Então, você anota 10% de um lado, 90% do outro. Você coloca 10% vista, dinheiro. E 90%, vamos lá. Como é que ele pagou os 90%? Foi em 6 vezes de juros simples de 2% ao mês. Então, olha só, de cabeça. Você pode anotar também. De cabeça, 10% foi entrada, 90% não foi. Os 90% sofreu taxa de juros. Esse 90% sofreu taxa de juros de 6 vezes de 2%. Então, sofreu 12% de juros. É juros simples. 6 vezes 2% ao mês, 12%. Então, os 90% da compra foi paga em 6 parcelas, com 2% de juros em cada parcela. Então, deu 12% de juros. Entendido aí? 12% de juros sobre a compra. Só que o total de juros deu 108. Então, olha só, o que você tem que fazer de cabeça? 10%, 90. Os 90, 12% juros. Quanto é que é 12% de 90%? Vamos para a calculadora. Vamos para a calculadora. 90, enter, 12%. Só que aqui o 90 também era por cento. Então, 100 divide. Ou melhor, deixa eu botar aqui 5 cada para a gente entender melhor. 10% à vista, 90% eu parcelei. 90% eu parcelei, 6 parcelas com 2% de juros ao mês, 12% de juros. 12% de juros sobre os 90% da compra. Então, sobre os 90%, que é 0,9, enter 0,12 vezes. Então, na hora que eu apliquei 12% de juros sobre 90% da compra, deu 0,101800. Isso é o percentual correspondente aos juros. E a questão disse que os juros é quanto? 108. Então, 108, você inverte as posições para aquele percentual descer e divide. R$ 1.000 foi a compra. Não entendeu? Vamos fazer de novo, porque aqui a gente só sossega quando entende. Então vamos lá. R$ 1.000 foi o valor, claro, o valor financiado, né? O valor que teve financiamento. 10% foi pago como? 10% foi pago em o quê? À vista, né? Então a compra foi de R$ 1.000. Então, vamos lá, deixa eu apagar aqui, belezinha. Vamos lá, galera. De novo, ó. Comprei. 10% eu paguei à vista. Não sofre juros. 90% eu paguei
parcelado. 6 vezes de 2%. Então, sobre o valor que eu parcelei, que é 90% da compra, teve juros de 12%. Então, 0,12% vezes 0,90%, que foi o valor que foi parcelado, eu multiplico. Então, 0,10, 0,108, podemos colocar assim também em três casas, 0,108 é a proporção, a parcela que corresponde a juros. A parcela que corresponde a juros. Então, o que é que vai acontecer? Eu vou dividir esse valor por R$ 108. Inverto, eu vou dividir os 108 por esse valor e vou encontrar R$ 1.000. Essa parte final você pode fazer por regra de 3. R$ 108 de juros corresponde a 0,108. Quanto corresponde a 100% da compra? Então, 100% da compra foi R$ 1.000. Isso é que a gente sabe. 100% da compra. Então, a compra foi de R$ 1.000. Mas a questão pergunta, ó, se os juros totalizaram 108 e o valor pago por um dos produtos foi 30% do total pago pela compra, então o valor pago pelo restante da compra foi de 30% do valor total. 30% do valor pago foi de uma compra. R$ 1.000 aí é o valor da compra. Então a gente tem R$ 1.000. Sabe que foi pago o quê? 10% à vista. Então eu vou diminuir 10% menos. R$ 900 foi parcelado. R$ 900 foi parcelado em 6 parcelas com 2% ao mês. Então eu vou aumentar 12% aqui. 12% aumenta. 12% aumenta, que é aquele 108. E vou somar de volta os R$ 100, que foi os 100%, os 10% que eu paguei à vista. Soma. Pronto. No fim de tudo, o valor pago pela compra foi R$ 1.108. 1.000 que era o valor da compra, eu tirei os R$ 100 para aplicar os juros só nos 900. Apliquei o juros nos 900, voltei com os R$ 100. Ou de outra forma, se você sabe que R$ 1.000 é o valor da compra, a questão já fala que o total de juros foi 108. Então, 108 soma a compra, valor pago à vista, mais os juros, 1.108. 30% foi uma compra. O restante? O restante, então, é 70%, que dá R$ 775,60. R$ 765,60. Maria, senti até a quantidade de espectadores caiu agora. A galera até ficou tensa com a questão. Espero que não. Espero que seja só questão de internet. Então, é o seguinte: é uma questão pesada, é uma questão densa. Forçadamente, forçosamente, eu não estou anotando. Se eu estivesse anotando, seria bem mais fácil. O que eu quero aqui é botar vocês para exercitar, fazer questões assim de cabeça. Ah, professor, eu quero anotar. Beleza, a gente tá. Eu estou dando um detalhamento aqui para que você possa anotar. Mas você anota, aí a outra questão você anota. Aí com o tempo, o que você anota no papel, você passa a construir só de cabeça. Garanto, garanto. E essa, ó, mais uma vez aquela questão de regra de três. Eu tinha um valor e sabia que esse valor era uma parte do todo. Galera, sempre que você tiver um valor e esse valor for uma parte do todo, você souber o percentual, é só dividir. É só dividir. Exemplo, se eu vou limpar aqui, certo? Se eu sei que R$ 45 corresponde a 13% de uma coisa, não tem para que fazer regra de 3. Eu faço 45 e divido por 0,13. Dividi. Então, o total é 346,15. Está duvidando de mim? Faça a regra de 3. E esse, só esse gatilhozinho aqui de cálculo, ele substitui qualquer regra de 3. Ele substitui qualquer regra de 3 em relação à porcentagem. Então, olha só.
A questão deu para a gente que 108 era o juros. Eu vou forçar de novo em cima disso, para a galera se manifestando. É complicado, mas é com tempo destrava. E aqui, para além de exame de suficiência, se você fizer, se vocês no futuro podem fazer um MBA em gestão financeira, isso aqui facilita muito a vida de vocês. Para quem atua em mercado financeiro, para quem faz, quem atua com operações de crédito, é muito. Para quem faz cálculo de custos, planilhas mais tempo e duração e precificação, que é uma área muito boa de se atuar como consultor na área de precificação. Tudo isso você usa lá e usa. Chegar na reunião, puxa só a HP zona da bolsa, ou do bolso aqui, pá, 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 ó, tá aqui. Você sai, pronto, paga só meus honorários que eu vou embora. É show de bola. Então, olha só. A questão disse que 10% foi pago à vista, então 90% vai ser parcelado. A questão disse qual era a taxa de juros, 6 vezes 2%. Então, dos 90%, ainda vai ter 12% de juros. E esses 12% correspondem a R$ 108. Então, 0,90 é 90%. Entre. Eu vou aplicar 12% nele. 12%. Aqui ficou 1, mas deixa eu botar aqui em 3 casas. Pronto. 12% de 90% corresponde a 0,108 do todo. 12% de 90% é 0,108 do todo. Mas eu sei exatamente quanto vale esse pedacinho. Ele vale R$ 108. Então aqui eu botei 108. A gente já aprendeu a tecla de inversão na outra live, né? Tecla de inversão. O que eu fiz foi o 108 e eu vou dividir por esse valor aqui. Dividido R$ 1.000. R$ 1.000 é o valor da compra. Eu sei que 108 foi os juros, então somo 108. E ele quer saber quanto é o restante de 30%. Olha, o restante de 30% é 70. Então 70%. R$ 775,60 bateu com a minha aqui. Mas eu reconheço, é complicada. É complicada. Se você quiser anotar, não fique constrangido, anota, vai anotando. Mais uma questão e anota, mais uma questão e anota. Vai chegar um dia que você vai parar de anotar, certo? Garanto a vocês. Vocês estão falando com uma pessoa, eu estudo matemática por hobby, desde que eu me entendo por gente. Eu ainda sou um tapado para muita coisa. Mas matemática financeira na HP2IC, particularmente, eu gosto muito. E eu trabalhei 5 anos em banco, então usava muito. E assim, recomendo. Eu recomendo muito estudar matemática financeira para tudo na vida. É aquele tipo de coisa que você vai perceber como é importante na primeira oportunidade que você tiver de usar. Garanto. Então vamos seguir, senão eu termino essa live hoje. Discursozinho motivacional. Vamos lá, voltar aqui em 2 casas. Vamos seguir. Vamos seguir que temos uma outra questão. Essa já é... Lembrou da Dilma. Sim. Pois é, eu lembro de ter uma palestra dela que ela vai tentar falar de 30%, de 20%, 30%, de 45%. Porque 30% de 40% é 12%. Só que assim, eu particularmente entendi tudo que ela disse naquele discurso. Muita gente não entendeu. Muita gente não entendeu, porque é complicado realmente. E beleza, Deziane, vai ver mais de uma vez, tá? Qualquer coisa, volta a dizer. Para quem não entendeu, quem achou muito complexo, foi lá, estudou, tal, bate um alô para mim no WhatsApp, que a gente pode conversar também sobre isso, tá? Vocês encontram meu WhatsApp lá no site. Aí lá no site também tem um link para o curso de matemática financeira, né? Na HP2IC, tá em tempo de entrar ainda. Então vamos lá. Um notebook, essa é a questão 8 de hoje. Um notebook cujo preço de custo é R$ 1.360,00, foi vendida à vista com um desconto de 15% sobre o valor anunciado, de tal forma que o preço de venda continuou a ser R$ 1.360.
Se o cliente que efetuou a compra voltou à loja no mesmo dia e utilizou o valor do desconto recebido para comprar outro computador do mesmo modelo e com as mesmas condições de pagamento, então quanto ele teve de desembolsar? Mais uma questão para a gente treinar esse negócio de percentual, lembra? Então, olha só. Um notebook tem preço de custo de 1.360. Esse é o preço de custo da loja. E ela foi vend... e ele foi vendido à vista com um desconto de 15% pelo valor que foi anunciado. De tal forma que o preço ficou 1.360. Ou seja, a loja tinha um preço para esse notebook e ela deu um desconto de 15%. E na hora que aplicou o desconto, o preço do notebook ficou 1.360. A loja está vendendo pelo preço de custo para quem comprar à vista. Aí, ó, usa, vamos usar. Todo mundo aí, anos e anos, a cabeça aqui em cima do pescoço. Nunca parou de funcionar o cérebro, só na hora de algumas provas, mas hoje não vai parar. Se um notebook teve desconto de 15%, o que eu paguei do notebook corresponde a quanto? Eu quero percentual aqui nos comentários, enquanto eu vou tomar minha água aqui. Se o notebook teve desconto à vista de 15%, o valor que eu paguei do notebook corresponde a quantos por cento do preço de venda? Tô batendo a meta de água de hoje, de água tomada. Bora, quero comentários. Estou esperando aqui porque nós temos um delay. Quero interação, quero interação. Se eu tive um desconto de 15%, o que eu paguei corresponde a quantos por cento do preço do notebook? Vocês não vão fazer mais regra de três para esse tipo de conta. Vocês vão usar o método que eu falei aqui. Eu quero comentários. Bora. Estou esperando. Deve ter um delay aqui de uns 20 segundos ou 30. Cadê? Ó, tá aparecendo? Não, ainda ninguém? Ou já tá aparecendo? Porque tudo no fim das contas custa 100% do seu próprio preço, né? O total. Se o desconto foi de 15%, eu paguei o correspondente a 85%, galera. É só isso. 85%. Valeu, Gisele. Tive que apelar aqui. 85%. Então, quando eu paguei R$ 1.360, eu paguei 85% do preço de venda do notebook. Se eu paguei 1.360 depois de receber 15% de desconto, e esses 1.360 corresponde a 85% do preço do notebook, antigamente vocês faziam assim, ó. 1.360 corresponde a 85%. X é 100%. Até hoje, deixa eu ver aqui só para botar aqui a câmera direitinho. Até hoje vocês faziam assim, ó. 1.360 corresponde a 85%, X corresponde a 100%. Vocês não vão mais fazer isso. Sabe por quê? Porque eu estou ensinando a vocês que se você tem o valor e você tem o percentual que ele corresponde, você só precisa disso. Você vai fazer 1.360, enter, 0,80, divide, R$ 1.700. R$ 1.700. Professor, eu vou fazer regra de 3. Vai fazer o que quer. Mais R$ 1.700. De novo, ó. Se 1.360 corresponde a 85% do preço do notebook, é 1.360, enter, ponto 85, divide. Opa, 1.600, peraí. 1.360, enter, ponto 85, divide. 1.600. Apareceu 1.700 aí, não sei porque, acho que eu digitei alguma coisa errada. 1.600. Então, 1.600 é o preço cheio do notebook. Então, como é que eu encontro o desconto? 15%. Olha aí, o desconto foi de R$ 240. O notebook custava 1.600, comprei por 1.360, o desconto que eu auferi, R$ 240.
Ah, mas ele fala, ó, não é isso que ele quer, não. Um cliente, ele voltou para usar esse desconto na compra de outro computador. Então, esse valor, eu vou salvar aqui na memória, ó, aperto Story e aperto 1, salvei na memória. Por quê? Porque eu voltei para comprar outro computador, 1.360. E a questão diz que eu usei o desconto de novo. Usei o desconto para comprar esse computador. Então, Enter. Eu vou recuperar o valor que eu salvei apertando RCL1. Esse foi o valor que eu tinha de desconto e eu subtraio. Pronto. Se na primeira compra. Ah, eu botei 80 de zero. Foi mal. Então foi isso. Obrigado aí. Se na primeira compra eu tive R$ 240 de desconto, porque era 1.600, comprei por 1.360. E voltei para comprar, estourado, viu? Voltei para comprar outro notebook e usei o desconto, os 1.360, com o desconto de 240 da primeira compra, só paguei 1.120. Simples assim. R$ 1.120. Essa já é a nossa questão 8. Essa já é a nossa questão 8. Vou apagar aqui FFIM, FCLX, porque a próxima questão é aquelas de perturbar o juízo. É taxa. Questão. Toda vida que tem questão de taxa, a galera dá. Vou até acompanhar se a quantidade de pessoas assistindo vai diminuir, só que a questão de taxa. Só não faça isso. Tão importante que é ajudar a taxa. Vamos lá. Em um banco comercial, uma duplicata é descontada a uma taxa de desconto composto comercial de 20% ao ano. Marcelo Monetário, gerente do banco, sabendo que, na prática, o desconto composto racional é mais utilizado, calculou a taxa equivalente para esse desconto. Eu lembro que no começo da live alguém falou que as caixas de desconto estavam tirando. Essa daqui nem valor tem. Essa daqui ele só quer que você entenda a teoria da diferença do desconto comercial composto para o desconto racional composto, que é o mais utilizado. Detalhe, certo? O desconto comercial composto é o chamado desconto por fora. Ele pega o valor todo e aplica o desconto no valor todo. É o que a gente pode dizer que é o mais feito, o desconto comercial composto. Tipo, é o desconto de balcão. Quanto é essa venda? Isso pode dizer que R$ 200. E à vista, 10%. Aí você calcula 10% em cima do valor do produto, do valor nominal do produto. Esse é o desconto comercial composto. Já o racional, não. O racional calcula o valor do desconto sobre o valor que você vai pagar depois. Pois é, tipo, se um produto é R$ 100 e você vai pagar 80, no desconto comercial composto, o desconto foi de 20%, porque a diferença de 100 para 80 é 20, 20% do valor da compra. Já no desconto racional, os R$ 20 que for o desconto, tem que ser calculado sobre os 80. Então, R$ 20 que for o desconto, mais os 80, sobre os 80 que for o preço que você pagou, é desconto racional composto e dá 25%. Ixi, eu acho que eu entreguei a questão com essa explicação, ó. Foi. Então, olha só. Desconto comercial é o desconto que você dá no valor do produto, no valor nominal do produto. Desconto racional é o desconto que é calculado sobre o valor efetivo, o valor realmente pago, o valor não o valor de fato, mas o valor efetivamente pago após o desconto. Então, a gente tem a HP para nos ajudar com esse tipo de desconto. Então, é o seguinte, ó, aí aqui a gente vai usar o nosso exemplo. Imagine que um produto é R$ 100. Então, eu vou imaginar, vai imaginar. Estou imaginando demais, não, está imaginando demais, não. Como a questão é sobre taxas e não deu valor, você pode imaginar qualquer valor. R$ 100. Aí eu vou dar um desconto de 20%. Enter. 20% menos. O produto custa R$ 80. Como é que eu vou calcular agora o desconto racional? Eu tenho que calcular a variação percentual desse valor para o valor cheio. Qual era o valor cheio que a gente simulou? Não era R$ 100? Então, 80, 100, e eu aperto aqui, ó, variação percentual, 25%. Então, a taxa de
de desconto racional composto é 25%. Vamos para outro exemplo? Imagine, você pode pegar qualquer valor de produto. Imagine que o produto custa R$ 580, certo? R$ 580. O desconto é, o desconto composto comercial é 20%. Então, enter, 20% e subtrai. Ficou esse preço aí. Se você quiser saber agora o valor do desconto composto, do desconto racional composto, você faz esse valor para 580, que foi o que a gente estabeleceu de exemplo, qual é a variação? 25% também. Independente do valor que você pegar, se você der um desconto racional, um desconto comercial composto de 20%, para sair do valor da oferta para o valor efetivo de compra e voltar, sempre vai dar 25%. Significa dizer que desconto comercial composto de 20% sempre equivale a um desconto racional composto de 25%. Beleza? Como imaginei, deu uma oscilaçãozinha nas visualizações aí. Mais 25%, aqui já é o suprassumo da noia, que se já está trevariando nas ideias, mas é sempre bom expor vocês algumas questões de taxa, assim, porque pega no juízo mesmo. Vamos para mais uma. Esse aqui é boa. Com o saldo da conta bancária, vamos lá, vamos seguir. Essa já é a questão 10. Faltam só 3 questões para a gente terminar. Com o saldo da conta bancária de Pedro, é possível comprar uma geladeira e uma máquina de lavar e ainda sobra 520. Então, sabe aquele negócio de imaginar? Imagina, chegar aqui pertinho do microfone. Imagina o saldo da conta de Pedro. Se tiver algum Pedro assistindo, manda um alô aqui pra gente. Imagina o saldo da conta bancária de Pedro. E nesse saldo, dá para comprar uma geladeira, uma grande geladeira, uma máquina de lavar e ainda sobra R$ 520. Não sei o saldo da conta, não sei quanto vale a geladeira, não sei quanto vale a máquina de lavar, mas eu sei que com o dinheiro da conta de Pedro, do dinheiro de Pedro, dá para comprar a geladeira, a máquina, ainda sobra 520. Contudo, ao efetuar tais compras, Pedro conseguiu um desconto de 20% do preço anunciado na geladeira. E o saldo da conta passou a ser 890. Acabou. A questão já falou tudo o que precisava falar. Sabe por quê? Raciocine comigo. Na primeira situação, comprei geladeira e máquina de lavar, sobrava 520. Só que eu consegui um desconto de 20% sobre o preço da geladeira. E o saldo ficou 890. Então, R$ 890, que é o saldo que vai ficar na conta agora, menos os R$ 520, que é o saldo que ia ficar antes, corresponde a R$ 370. Então, quando eu ia comprar tudo pelos valores anunciados, sobrava 520. Consegui 20% de desconto na geladeira. Com esses 20% de desconto, passou a sobrar 890. Então, esse dinheiro que passou a sobrar a mais na conta é exatamente o desconto da geladeira de 20%. E se... Olha de novo, para a gente exercitar. E se R$ 370 corresponde a 20% do valor da geladeira, como é que eu vou encontrar o valor total da geladeira? É só pegar 370 e dividir por 0,20. Divide, olha aí, minha geladeira é R$ 1.850. R$ 1.850. Mas ele pergunta qual é o valor pago na máquina de lavar. Se o preço da máquina de lavar é metade da geladeira, ó, 2 divide R$ 925, bateu meu gabarito aqui. Lembrando aos avisados que quem baixar o PDF, eu era para ter avisado isso na questão 1, mas eu estou avisando agora. Quem baixar o PDF não tem gabarito não, tem que assistir a live para responder todas as questões junto com a gente,
Porque eu não estou aqui numa quarta-feira em plena pandemia gravando live para você não querer nem assistir a live que eu estou gravando, né? Faça-me o favor. Vamos lá. Então, belezinha? Essa eu vou até fazer de novo bem rapidinho, só porque eu achei legal. Ó, ficou 890 na conta, mas antes só ia ficar 520 menos. Essa diferença é o desconto que eu consegui na geladeira. Então, essa diferença corresponde a 20% do valor da geladeira. Aí alguns podem ficar, professor, eu fiz de outro jeito. Porque 20% corresponde a um quinto do valor de qualquer coisa. Porque 20% vezes 5 dá 100%. Eu posso pegar isso daqui e multiplicar por 5, dá a mesma merda. 1850. Faça como você quiser. Acertando, se você consegue enxergar melhor. Ah, peraí, 20% eu multiplico por 5 dá 100. Então, beleza, faça do seu jeito. Várias maneiras de resolver a mesma questão. Mas a máquina de lavar é metade da geladeira, aqui tem que botar 2 e tem que dividir na 925. Batendo o seu gabaritozinho aqui. Vamos limpa a memória financeira, limpa memórias de registro e vamos seguir. Todo mundo aqui ainda, estamos acabando, são questão 11 e 12. Galera, lembrando que o curso Matemática Financeira na HP 12C está disponível no site da Procontábil Cursos e preço promocional até sexta. Preço promocional até sexta, beleza? Valeu, Leonão, multiplicou por 5. Cara, eu tava aqui, ó, sintonia aqui da gente, eu senti que alguém multiplicou por 5. Faz aí, vai do seu jeito, vai na fé que dá certo. Vamos lá. Calculadora para voltar para mim. Um capital aplicado a uma taxa de juros simples rende juros mensais de R$ 80. Ah, se eu perguntar aqui, por acaso o Léo Moraes está na live ainda? E aí, Léo, tá gostando da live? Tá legal? Tá chegando legal? Tá chegando legal a qualidade para você aí, Léo? Léo Moraes, se tiver aí pela live ainda, dá um alô. Vamos seguir. Um capital aplicado a uma taxa de juros simples rende juros mensais de R$ 80. Sabendo que em 5 anos o montante é igual a 4 vezes o valor do capital aplicado. Então a taxa de juros mensal e o capital são, respectivamente. Rapaz, questãozinha boa para o juiz também, ó. Questãozinha boa para o juízo. Um capital aplicado a uma taxa de juros simples rende juros mensais de R$ 80. Beleza. Gravou aqui, taxa, capital, juros, R$ 80 por mês. Não sei a taxa, não sei o capital, mas sei que os juros é R$ 80 por mês. Sabendo que em 5 anos, o montante é igual a 4 vezes o valor do capital aplicado. O montante é 4 vezes o valor do capital aplicado. O montante é 4 vezes o valor do capital aplicado. Então, peraí. Eu tenho que fazer R$ 80, que é o valor do juros mensal, entre 12 vezes, que é o que eu apuro no ano, 5 vezes, porque é 5 anos. Ah, professor, não fiz assim não, fiz direto por 60. Beleza, eu fiz também na primeira vez por 60. R$ 80 por mês em 5 anos. 5 anos tem 60 meses. Então, enter, 60, multiplica. Então, é o seguinte, o total dos juros, daqui é só os juros, o total dos juros é 4.800. Só que o montante é igual a 4 vezes o valor dos juros. O montante é 4 vezes o valor dos juros. O montante, olha para mim, o montante é 4 vezes o valor dos juros. O montante é 4 vezes o perdão, juros não. O montante é 4 vezes o valor aplicado. O montante é 4 vezes o valor aplicado. Então esse é o valor aplicado e essas são as 4 vezes do montante. Esse valor aplicado eu não sei quanto é, mas esse resto aqui é a taxa de juros. Então olha comigo. Um montante é 4 vezes o valor aplicado. Então, um é o valor aplicado. Juros, juros, juros. Juros, juros, juros. Os juros eu sei quanto é. Os juros é 4.800.
Se eu dividir os juros por 3, o que eu vou achar equivale ao valor do montante. Então é só isso. Eu passo 3, divide R$ 1.600. Professor, que merda foi que você fez aí que eu não entendi? Ó, um montante, montante, montante. Imagina que isso aqui é um montante. O montante aqui é 4 vezes o valor aplicado. 4 vezes o valor aplicado. Valor aplicado, valor aplicado, valor aplicado, valor aplicado. É igual. Só que se eu tirar o valor aplicado, só sobra os juros. Os juros eu sei quanto é. É 4.800. Eu divido por 3 para encontrar essas 3 parcelas, que necessariamente é igual a essa. Porque o montante é 4 vezes o valor aplicado. Então, eu já sei que o valor aplicado é 1.600. É R$ 1.600. Aí a pergunta que não quer calar. E a taxa? Essa é mais fácil ainda. Porque se R$ 1.600 é o capital aplicado, eu sei que 80 era os juros que me rendia por mês. Tecla de inversão, para subir o 80, descer o 1.600, e eu divido 5%. Gabarito batido, valor aplicado 1.600, taxa de juros 5%. Aqui eu vou botar 100 vezes se quiser, né? 5% é a taxa. Porque na hora que eu descobri que o valor aplicado é 1.600 e render R$ 80 por mês, é só fazer 80, enter, 1.600, divide, 5%. Acabou. Acabou. Batemos a questão 11. Vamos para a questão 12, mano. FFIM, FCLX. Eu acho que é a primeira vez que eu programo uma live e consigo terminar a live na hora que eu achei que ia terminar. Por volta das 9h40, 9h45. Então vamos lá. Vamos lá comemorar. Lembrando, estamos chegando no final. Se você ainda não clicou, não deixou o seu like nesse vídeo, me faz esse favor, não lhe custa nada. Deixa o like nesse vídeo e divulga esse vídeo para os colegas que estão aprendendo matemática financeira, querem aprender matemática financeira. Se você está assistindo essa live no seu computador, está assistindo essa live na televisão da sua sala, pega a câmera do seu celular, aproxima aqui desse QR Codezinho que tem aqui embaixo, esse cérebro, e você vai ser direcionado para a página da ProContábil Curso, do meu curso Matemática Financeira na calculadora HP 12C. Falta de ar, pelo menos eu não estou. Que bom. É, aproxima, lê esse QR Code aí, conhece o curso, tem um vídeo de apresentação lá que você pode assistir sem adquirir o curso, o vídeo ele é aberto. Tem, você conhece a estrutura, vê lá os vídeos, vê como é que é os PDFs. Ainda tem certificado de 60 horas. Tá? R$ 59,90 o curso, certificado de 60 horas, ainda impor certificado na faculdade. E tem PDF e tem vídeos. Se, quem aqui é da live, que já tiver adquirido o curso, quiser deixar um depoimento aí sobre o que está achando do curso, eu acho muito bacana. Lembrando que os últimos vídeos desse curso, Matemática Financeira, vão ser lançados na plataforma até a semana que vem, que são os vídeos da segunda parte. Então, os vídeos da primeira parte já foram carregados. Os vídeos da segunda parte vão ser carregados semana que vem. Eu havia prometido a Beatriz até que seria semana passada, mas tivemos problemas na edição. Mas agora os vídeos já estão em fase de finalização. Semana que vem os vídeos sobem para a plataforma. Os vídeos da segunda parte. São dois módulos nesse curso Matemática Financeira. Mas vamos lá, sem mais delongas, vamos para a derradeira questão. Uma empresa tem uma duplicada de R$ 240 mil a receber em 90 dias. Procura um banco para descontar a duplicata e este oferece uma taxa de desconto de 3%. Ao descontar a duplicata, a empresa recebe do banco um valor em reais de aproximadamente... Aí, olha só. Pois é, Beto, eu tinha prometido, tivemos problemas. Aproveito para fazer aqui um desagravo aqui à minha pessoa, peço desculpas à Beatriz e outras pessoas que eu comentei que os vídeos estariam finalizados semana passada, mas vivemos tempos de pandemia e tivemos algumas dificuldades. Mas semana que vem, os últimos vídeos são mais 8 ou 9 vídeos, se não me engano. Semana que vem vão estar na plataforma, tá, Beatriz? Vamos lá, obrigado pela compreensão de sempre. Uma empresa tem uma duplicata de R$ 240 mil a receber em 90 dias. Então, olha só. R$ 240 mil é o valor da duplicata lá no futuro. É o valor da duplicata lá no futuro. Então, é o meu FV.
E ele quer antecipar com qual taxa? O banco diz que antecipa com taxa de 3%. Então, 3, aperta I. 3I é a taxa de desconto. E ele quer receber, ó, há 90 dias. Pergunta que não quer calar. Pergunta que não quer calar. 90 dias são quantos meses? 3. Então, 3 também é o número de períodos. Então, 240 mil é o valor lá no futuro, 3% é a taxa, 3% é o número de períodos. Eu quero saber quanto eu vou receber agora. Eu quero saber o valor presente. Aperta PV. 219.634. Simples assim. Ah, tá negativo. Cadastrei o valor no futuro positivo. O valor presente ele é o contrário. Eu ia receber lá na frente. Mas agora, como quem vai receber é o banco, que eu estou trocando a duplicata, eu vou receber hoje 219.634. Aproveitei, Beatriz, fala o que você está achando do curso, do material, dos vídeos. Para a galera ter um depoimento aí, pode falar, fica à vontade. Então, olha só, deixa eu ver aqui. Terminamos a questão. Essa foi uma questão de desconto, estava mais facinha. Deixa eu limpar aqui. Vamos lá. Então, galera, essa foi fácil, Zé. Essa realmente. Para terminar, essa foi fácil, vocês vão já lembram da parte final, que aí é uma parte mais tranquila. Galerinha, então chegamos ao final de mais essa live, tá? Chegamos ao final. 12 questões de matemática financeira resolvidas aqui junto com vocês na calculadora financeira HP 12C. Eu sei que algumas questões foram mais difíceis, sei que algumas questões foram mais complicadas, porque muita coisa que eu estou querendo forçar em vocês para fazer de cabeça, muita coisa que eu estou querendo que vocês desenvolvam com o tempo. Mas, de boa, vai anota no papel, faz a questão, vai anotando os esqueminhas. Ah, não, o curso não, o curso já está gravado, está disponível. Você pode assistir os vídeos quantas vezes quiser durante 3 meses. O curso fica 3 meses disponível. Você estuda de manhã, de tarde, de noite, qualquer horário, viu, Ana? E tem certificado, tá? Você pode assistir várias vezes. Olha, a Beatriz está falando que já finalizou e está assistindo novamente. E tem outras aulas ainda para entrar. Galera, prazer mais uma vez encontrar vocês aqui nessa quarta-feira. Lembra, quem puder doar, Mãos da Favela, da CUFA, o link está na doação. Para adquirir o curso completo, você, valeu, Maristela. Maristela, tentei falar com você outro dia. Tava ouvindo um podcast de uma professora com um sobrenome igual ao seu. Não sei se o sobrenome é comum, ou não sei se o sobrenome é comum, ou se tem muita gente com um sobrenome Burigo. Uma professora numa live foi no podcast Chutando a Escada, eu acho. Depois eu falo com você de novo lá no privado. Então, galera, valeu Ana, valeu Beatriz, valeu Leonan, Regiane, todo mundo. Ó, lembra, links importantes na descrição do vídeo, curso preparatório, link para doar no Mães da Favela. Se quiser aproveitar, já pausa o vídeo agora, aproxima a câmera do celular desse QR Code e acessa o site para conhecer o curso. Tem um videozinho lá de apresentação e você já assiste o vídeo que eu explico um pouquinho sobre o curso. E já se matricula, começa a estudar imediatamente, beleza? Valeu, galera. Forte abraço, bons estudos. Valeu todo mundo. É sempre um prazer estar com vocês e até mais. Valeu!
Sabe aqueles filmes tipo Vingadores, filme do Stan Lee, que depois que todo mundo sai, todo mundo não sei o que, aparecem os créditos finais? Galera, beijo. Quarta-feira que vem, live de orçamento público. Espero vocês lá também. Próxima quarta-feira, 7 da noite. Valeu. Vim de novo aqui só para ver uma coisa aqui desse microfone. Agora o microfone ficou um pouquinho mais baixo. É. Aproveitar que já tá na live, que todo mundo tá saindo. Se você tá vendo isso aí, você tá vendo cenas de bastidores. Sabe aquelas cenas pós-crédito? Cenas de bastidores. Aqui o microfonezinho que eu usei. É um berimbau aqui. E eu acho que do jeito que tá agora, fica mais baixo. É, eu ainda vou ter que resolver essa questão de microfone para a próxima semana, ó. Valeu, agora tô indo mesmo. Tchau.